A contraproposta do Mercosul sobre o acordo comercial já foi encaminhada à União Europeia. O governo brasileiro, que busca maior negociação sobre desenvolvimento sustentável, pretende fechar o acordo ainda durante o comando do Mercosul. Para falar sobre esse assunto, recebemos no Jornal da Manhã o professor de Relações Internacionais da Anhembi Morumbi, Marcelo Balotti. Professor, em primeiro lugar, bom dia, um ótimo domingo, obrigado pela presença. Bom dia, pessoal. É prazer estar aqui com vocês para tratar de um tema tão importante. Pois é, uma negociação delicada, né, professor? Queria que o senhor nos explicasse quais são as mudanças que foram propostas pelo Mercosul, quais são as exigências presentes nessa contraproposta encaminhada à União Europeia. Bom, a, a proposta do Mercosul, né, ela tem. O grande objetivo é abrir mercado, principalmente mercados é, de produtos agrícolas, né? Que é talvez o grande calcanhar de Aquiles da União Europeia, né? Então, é, a União Europeia faz a contraproposta com questões ambientais, o Mercosul é, busca uma entrada maior de produtos agrícolas, e aí a gente fica sempre nesse impasse, né? Volta, vai, vai a proposta, volta a proposta. É, é um acordo relativamente complicado, complexo de, de, de sair. É, essa última proposta, né, eu acredito que ela pode é, desenrolar esse. Esse problema que já se arrasta aí há quase 20 anos. Até mesmo do lado do, do Brasil, é importante a gente falar quais foram é, esses pedidos, né porque existe uma abertura, querem uma abertura dos países estrangeiros para que participem de licitações públicas aqui no Brasil? Exato, é uma, uma nova estratégia né? de participação de de grandes empresas europeias, né? E a, e a União Europeia é farta de, de grandes empresas com qualidade, né, para participarem de licitações. O grande problema, talvez, é que a gente abre, né, uma concorrência muito grande com as empresas brasileiras, né? E a gente sabe que existe um grande Lobby aqui dentro das empresas né a gente viu nos últimos anos como essas empresas é, daqui do Brasil participaram de licitações né de maneiras relativamente não muito ética então isso talvez abriria uma possibilidade de, de uma maior concorrência de uma maior transparência é né? algo que talvez falte um pouco aqui no Brasil quando se trata de grandes licitações Professor, quem lhe faz a próxima pergunta é o nosso comentarista, Nelson Kobayashi. Professor, muito bom dia, é um prazer falar com o senhor. A minha pergunta é sobre essa ideia do presidente Lula de fechar esse acordo enquanto estiver na presidência rotativa do Mercosul. Né? O Brasil está nessa condição atualmente. Isso faz diferença? Faz diferença aqui na relação diplomática com os países do Mercosul se o Brasil estiver nessa condição quando o acordo for fechado? Ou isso é irrelevante? Tanto faz quem está no comando do Mercosul quando esse acordo vier a ser celebrado entre Mercosul e União Europeia? Olha, ele tem um título simbólico, né, de, de, do Lula, principalmente o Lula que adora essa, essa questão de, de grandes marketings, né? Então fechar na, na presidência dele um acordo que vem se arrastando há 20 anos né, seria um, um ganho, um capital político que ele, ele ganharia, né? É, eu acho que o, o peso do Brasil no Mercosul facilita um pouco essa negociação, dado que o Brasil é a maior economia, né? É, do bloco, mas não vejo não vejo que isso vá contribuir. A, a, o fato do Brasil ser o presidente agora da, do Mercosul é, não vai influenciar diretamente no, na, no, no fechamento ou não do acordo. É, eu acho que é muito mais simbólico do que uma, um atrativo ser do Brasil presidente é, do Mercosul. E qual foi a aceitação da União Europeia, professor, em relação a essa contraproposta? O senhor acha que seja viável a assinatura? Agora vai? Olha, eu, eu sou muito receoso com a questão da, da, da assinatura rápida. Né? Eu acho que a União Europeia, ela, cada vez mais, ela posterga algumas coisas. Né? Existe um lobby muito grande na agrícola na, na França né? e na Irlanda. Então, eu acredito que não, não, não vai ser tão rápido assim como o Lula quer. Né? Eu acho que ainda vai demorar um pouco, ainda vai ter algumas rodadas de negociação para que esse acordo saia. Né? Um acordo que durou 20 anos para sair, eu acho que não vai sair de bate-pronto é, no curto prazo. Ou seja, professor, essa pressão que o Lula vem fazendo, até mesmo na cúpula do G20, ele disse o seguinte: nos próximos meses a gente tem que chegar num acordo, ou sim ou não, ou parar de discutir o acordo, porque depois de 22 anos ninguém acredita mais. Essa pressão dele pode ser que demore ainda mais, que ninguém vai ceder de uma forma tão rápida como o professor disse? É, eu acho que é uma, é uma bravata do Lula, né? Mais uma das bravatas que ele fala é, internacionalmente. É, o Brasil não tem esse poder todo para exigir que a Europa tome uma atitude mais rápida, né? E isso pode, obviamente, ter o um efeito contrário, né? A Europa fala que vai demorar mais, analisar com mais cuidado, né? Então eu não vejo, não vejo sentido nenhum do, do Lula falar desse jeito que ele tá, tem falado nos fóruns internacionais. Coba. Professora, minha pergunta é sobre as exigências da União Europeia para o fechamento desse acordo. Quais são as exigências que têm atravancado essa negociação por tanto tempo? Tem a ver com aquelas exigências relacionadas aos, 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 aos compromissos com o meio ambiente? É isso que tem atrapalhado esse acordo de ser fechado? Olha, a questão ambiental eu acho que ela é muito mais uma cortina de fumaça do que, do que uma causa para essa postergação. É, a Europa, a França, desde que foi criado né, a, o programa de, o programa comum é, agrícola lá no começo da integração europeia, a França sempre bateu muito na tecla de que esse programa seria importante para a área rural da, da França, né, até pela a tradição histórica de vinhos, queijos. Então a França tem um lobby muito grande para não abertura do comércio é, de produtos de commodities agrícolas. Né? Então a França barra muito isso. A Irlanda barra também na questão de carnes, né? Então, você tem um lobby muito grande dentro da Europa para uma não abertura total ou uma abertura bem parcial e, e bem restrita a produtos agrícolas, que é, por outro lado, o, o grande atrativo do, do Mercosul, né? O Brasil tem uma grande produção agrícola, a Argentina também, por uma produção é, de carnes, de soja, o próprio Uruguai... Então, você tem aí é, muito mais interesses econômicos do que interesses ambientais. Agora, o fato é: depois que essa questão ambiental entrou mais a, na pauta de, de, das discussões das relações internacionais, é muito mais fácil você usar isso como uma muleta e falar: olha, a gente não vai aprovar por conta dessas questões ambientais. Mas eu não acho que isso seja o real motivo. Eu acho que os motivos são muito mais econômicos do que essa questão ambiental. Muito bem, aí a análise do professor de Relações Internacionais da Anhembi Morumbi, Marcelo Balotti, falando um pouco mais para a gente sobre o acordo entre Mercosul e União Europeia e as negociações que continuam. Obrigado, professor, pela presença, pelas informações todas. Bom domingo. Obrigado, igualmente, fico à disposição.